Randall Friends. Uau, o Willis do Rainbow Friends tá aqui, dos amigos coloridos. E olha o Blue Babão. Peraí, esse não é o Blue Babão. Não tem caixa, não. Como vou esconder? Que isso, te pimenta aqui. Ele. Alguém tá me chamando. Isso daqui é uma armadilha. O jogo? O cartão de crédito da minha mãe foi recusado. E eles me prenderam aqui. Escondi as chaves para me tirar. Mas a gente nem conhece ela. Se ela for a vilã? Mas tenha cuidado, ela sentou. Meu Deus, tem um vaso sanitário muito sujo aqui. Que jeito, moça. Encontrei chaves 12. Oh, abriu a porta. Eba. Que isso? Se esconda aqui. Cagão. Que isso? Alguém espirrou? Gente, olha aqui. Foi a senhora que espirrou, mãe. Corre, Mila, corre. Ah, o avô tá aqui, Estevão. Ah, não. Eu não sei onde eu me escondo. Socorro. Vamos. No início eu achei uma chave aqui. Tem uma pista de boliche. Achei três. Agora a gente tem que seguir as setas, que nem o Rainbow Friends. Obrigada pela dica. Essa é a primeira vez que a gente tá jogando, então a gente tá perdido. E eu achei bem legal o mapa. Ué, essa menina não tava presa? Por que ela tá jogando videogame? Por que a mamãe tá jogando videogame? Tem duas mamães. Quem é a minha mamãe de verdade? Mili, são mais quatro chaves. Nossa, foi muito perto. A Nanda me levou pra batata, pra cabeça de batata. Ele me viu. Eu acho que ele é fofo. E eu achei a casa dos Baby Sharks. Vem por aqui, vem por aqui. E liberta a menina. Não. Volta mais uma. Ah, não. Eu sou a cara da mamãe. Eu vou ficar aqui esperando. A mamãe tá tipo, bruh. E aí? Achei! Eu achei. Tem várias chaves espalhadas. Eu achei os Muffiquettes. Quem levar primeiro ganha, Estevão. Ganhei. A Mila é muito noob. Noob. Não, eu tô com uma aqui. Ah, fica com ela. Vai que é a chave de um carro. Aê! Que isso? Eu acho que ela é a vilã. Uma explosão! Bom trabalho! Amigos! Podemos escapar por esse portal. Mas o portal precisa de 18 fusíveis. Ah, não, bruh. Mas parece ser mais fácil que o Rainbow Friends, porque só tem o Cabeça de Ovo, não tem outros monstros. Será que não tem outros monstros? Não tem nenhum. Isso, são fusíveis? Sim. Aí, é um monstro da cor verde. Dois. Dá pra pegar até três. A pizza! O quê? Socorro! Estevão tá sendo perseguido por um senhor. É uma roleta! A mamãe foi de UF! Volta, mamãe! Oh, olha ela aqui! Estevão, ainda bem. Ainda bem? Discoteca. Será que tem um código pra saída? Bem, eu vi uma porta com madeiras e ela tava com uma senha. Então eu acho que no final precisamos descobrir a senha. Será que os inscritos sabem a senha? Ah, não. Inscritos, roleta. Põe a senha aí nos comentários pra gente fugir logo, por favor. Se você souber. Ficou por mim, ele tá me caçando. Tomara que ela volte. Que isso? Uma coisa que apareceu na minha terra. Que horror. O Estevão. Já fiz que é todo. Trolei. Onde é, Estevão? Pra onde é? Pra onde devemos ir? Aqui. E agora? Ai, não. O pizza tá ali. Para aqui. Yeah. Sim, conseguimos. Será que meus amiguinhos voltam à vida? Objetivo completo. Yeah. Tomara que voltem. Eu acho que está funcionando. O portal explodiu. Ah, não. Apagou as luzes. Olha só o que você fez a gente fazer. Isso pode funcionar. Você não faz nada, só fica parada aí no banheiro.
horas, Muffy Cat. Só tem os caixas eletrônicos. Só tem 4 pessoas vivas, anão. Destruiu um. Ah, nossa. Escuro, não dá pra ver onde os monstros estão. Pegou a Mila Nubi. Destruiu um. Tem um que corre muito rápido. É um chocolate? Um orange? Voltei, voltei. Calma, calma. Eu tô em uma tubulação infinita. Mas sim, Estevam, o que aconteceu? Eu não consigo escapar daqui. Você vai morrer. Finalmente cheguei. Por que você fez isso? Ah, eu apertei no botão e chama o Roleta. Não pode apertar no botão no chão. Nossa, eu realmente fui muito pró nesse jogo, porque eu não fui pega nenhuma vez. Nem eu. Escapei! Finalmente! A luz do dia. Não, não, é a luz do shopping. Pessoal, vamos lá. Se concentra. Só mais um. Só mais 0. Yeah! Objetivo completo. Aham. A gente é muito pró. Muito easy. Bom trabalho. Agora esse jogo está banido? Não. É muito legal. Agora o dono não vai se importar se eu desligar. Vamos virar esses interruptores e sair daqui. Vamos, andale! Liga o jogo, interruptores. Tchau, jardim. Desligado. Peraí, verde não é aceso. Ai, ai. Você é oficial, desapareceu. Quanto? Bicho aí, bicho aí! Tem um negócio aqui! Não! Morri! Muito ruim! Gente, o último nível é muito hardcore! Eu tô ficando com medo! Pronto! Vou jogar Roblox! Ah, não foi! Nossa, quase que ele me pega, Estevam! Sobe aqui! Oi! Ele nasceu aqui! Dormi 4 aqui. Uau. 3. Nossa, agora a gente vence. E... foi. Desligamos o jogo. Tamo de boa, Estevam. Não acredito. Vocês dois conseguiram mesmo? Sim. Eu não ajudei muito, não. Acabou. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. O que aconteceu com a gente? Desligamos o jogo. Não. Que isso? Que? Esses são os únicos sobreviventes e esse é o dono do jogo. Olha lá, moço. Então, vocês que estão causando problemas, você acha que é o herói? Você acha que pode entrar e arruinar meu jogo? Não! Não! This is my world. Este é o meu mundo. Não vou deixar ninguém tirar isso de mim. Ai, ele está tremendo de medo. Meu Deus, a gente mexeu com o chefão. Ai, ele vai virar um Super Saiyajin. Eu tô brabo. É, não ficou muito poderoso, não. Destruiu a mesa inteira. Onde você vai trabalhar agora? É só desligar esse outro jogo que ele te dá. Ah, não. Oh, ah, não. É o chefão dele. Corre dele. Vamos jogar ele pra fora do prédio. Ah, ele chutou dali. Ah, não. Ele é muito rápido. Aperta aqui pra desviar a gente. Que? Uou. Que legal. Eu acho que essa fase é impossível. Não, nada é impossível. Ai, ai. Boa, Estevam! Pega a bomba, pega a bomba, pega a bomba! Boa, Mila! Que isso? E morreu! Não! Ai, ai. Não acredito que a gente vai perder! Voltei, gente, voltei! Não, voltei pra ser chutada no bumbum! Não dá pra fazer nada quando ele entra na gente pra chutar! Isso! Toca! Mila, de novo! Toma! Eu não posso reviver mais! É porque a vida do boy já tá pouca! Como é que o Smurf Cat ainda tá vivo? Ele é pró! Não acredito! Ele é noob! Já, Estevam, toca! Toca na bomba, toca na bomba! Ai, sou eu! Eu confio, Estevam. Estevam é muito pro! Isso! Eu falei! Era só jogar ele do prédio. Eu vou voltar! Papel! Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje!
chegar em 3.